Alô, meus amigos da Sobrevivência e Aventura, Sargento Pires. Vamos que vamos, galera. Hoje estamos dando uma volta aqui no mato, procurando um local ideal para trazer uma armadilha de pegar o cateto, galera. Só lembrando que o nosso canal tenta difundir as técnicas de sobrevivência primitiva. Então nós estamos fazendo uma simulação, mas muito próximo do real. Vem comigo. Aqui, meus amigos, tudo revirado, pode dar uma olhada aí, ó, tudo revirado. Isso aqui é o local ideal para a gente montar uma armadilha para capturar o cateto. Só lembrando que a caça do cateto no Brasil é protegida por lei, proibida. O cateto é protegido por lei, galera. Isso aí, meus amigos, enquanto a gente monta a nossa armadilha aqui, que vai ser para um segundo vídeo, você vai ficar agora com o vídeo de uma caçada de cateto com cachorro, galera. Você vai ver o quanto são feras os cachorros. Não é um vídeo original do nosso canal, mas eu ressalto mais uma vez. Uma caçada de cateto no Brasil, infelizmente, é ilegal. Mas curta esse vídeo e compartilhe. Tá aí, meus amigos. Curta emoção. Cachorrada com cateto na toca, galera. É isso aí, ó. Tá ali o focinho do cateto. Cachorro parte para cima, meus amigos. Aí sim, se vacilar, vai ser mordido. Olha só, pegou ali na ponta do focinho, galera. Ah, pegou e segurou. Daí já era, galera. Se travou desse jeito aí, era uma vez cateto. Cenas fortes, galera. Mas é isso aí. É a lei da natureza. É o cão contra o cateto. Cachorrozinho ali amarelo bateu o dente, firmou, segurou. Isso é uma técnica desenvolvida aí ao longo de muitas caçadas de cateto, galera. É isso aí. Um garrou no focinho, o outro foi lá, pegou no pescoço. Jugular, dois no pescoço, galera. Já era. Uma vez cateto. É isso aí, meus amigos. Você curtiu e compartilhou uma caçada de cateto. Vida na roça.